Opa, oi, gente. Tudo bem? Que bom estar aqui com vocês de novo, né? Esperando que vocês nos ajudem aí, repassando, clicando, dando o like aí, acionando o coraçãozinho desse YouTube, enfim, ajudando a gente a crescer de audiência, que é tudo o que nós precisamos, né? Pois é, tenho falado tanto de política aqui que tem gente até que está cansando. E a raiz desse livro que vocês acabaram de ver, a propaganda aí, né? O livro Resistência e Anistia, um monte de gente aí me pedindo o meu currículo, né? Aí eu resolvi contar um pouco da minha história como jornalista, que é mais de 60 anos de jornalismo, tem muita coisa para contar, né? E como é que as diferenças, né? Eu tive nas mestres, né, grandes mestres incríveis de jornalismo nas redações, né? Claro, eu fui fazer uma faculdade de jornalismo, mas antes de fazer a faculdade eu já era jornalista. Aí entrei na Casper Libero, né? Porque para agregar valor e conhecimento. Mas os grandes mestres estavam mesmo, né, na redação. E eu tenho saudades do jornalismo, né, que faziam assim, Hermínio Saqueta, Nabor Caires de Brito, Manuel Paulo Filho, Antônio Calado. E esse M. Paulo Filho, gostava de ser chamado assim, M. Paulo Filho, é o cara mais incrível que eu conheci, de tantos jornalistas que eu conheci no mundo inteiro. Imagine, né? Ele chegou no Correio da Manhã como auxiliar lá, de redação, em 1911. Ele fazia parte dos móveis e utensílios do jornal, né? E ele foi repórter, foi setorista, foi redator, foi até que, em 1929, né, ele assumiu como diretor de redação e permaneceu conduzindo o jornal até sua morte, creiam, em 1969. Tudo e todos lá dentro do Correio da Manhã o referenciavam, né? Ele foi diretor da ABI. E com o pseudônimo de João Paraguaçu, né? Ele escrevia crônicas de fatos vividos, foi para a Academia Brasileira de Letras. Enfim, esse jornal, Correio da Manhã, né, foi fundado por Edmundo Bittencourt em 1901. Em 1929, com a sua morte, passou para as mãos de sua viúva, né? Ou melhor, para seu filho, né? E com a morte do seu filho, aí sim, em 63, passou para as mãos da viúva Niomar Muniz Sodré Bittencourt. Em 1962, esse
jornal apoiava criticamente o governo de João Goulart, né? Mas não estava fora do que se discutia. E, junto com a Folha de São Paulo, realizou o primeiro Congresso Brasileiro pelas Reformas de Base. Então, nesse congresso, eu participei desse congresso, estavam lá intelectuais, especialistas, empresários e gente do governo, né, discutindo os projetos de reforma necessárias para o país, né, se desenvolver, né? O Correio da Manhã se assustou, talvez tenha se assustado, com o comício do 13 de março, né, o comício, o famoso comício da Central, em que o João Goulart, Leonel Brizola anunciaram o plano de reforma agrária, expropriando terras das margens das rodovias e tal. E passou, eu nunca entendi esse episódio, porque, né, passou violentamente a oposição, né, publicou sendos editoriais, né, no dia 31, um editorial de capa, intitulado Basta, e no dia 1º de abril, outro editorial de capa, Fora, né? E incrível, era o jornal, podem crer, de maior força política que havia no país, contribuiu, né? Esses editoriais contribuíram para a alegria das oligarquias que apoiavam o golpe que já estava em caminho e que derrubou o governo 1º de abril de 64. Mas com essa mesma ênfase, né, com que ele derrubou o Jango, né, ele publicou editoriais acusando o terrorismo, não, né? Como resposta ao primeiro ato institucional da ditadura. Eu era um simples repórter, né? Os que apareciam eram os colunistas famosos, né? Carlos Heitor Coni, Márcio Moreira Alves, Otto Maria Carpo, Antônio Calado, Oswaldo Peralta. Com Antônio Calado, ele foi chefe de redação, redator-chefe do jornal. Ele passou nas mãos do Calado, passou, o jornal passou por uma profunda revolução gráfica e editorial, porque Calado ficara famoso, né, por uma série de reportagens que ele publicou sobre as ligas camponesas do Nordeste, né, o trabalho que fazia Miguel Arraes, Francisco Julião, em Pernambuco, né, nos anos 50. E ele foi redator-chefe de 54 até 60. Aí ele foi ser redator-chefe da Enciclopédia Britânica. Imagina. Ele foi um chefe de redação mais rigoroso, se você pode imaginar, né, nas questões do idioma. Ainda em ainda nos anos 60, 70, depois que ele passou uma temporada nos Estados Unidos, na Inglaterra, ele voltou depois para o Brasil e publicou, mas ele resolveu ser literato, né, dedicar-se à literatura. Publicou, sei lá, mais de meia dúzia aí de obras de teatro, uma dezena de romances, ensaios e tal.
ficou famoso com o seu clássico romance, Quarup. Recomendo. Fala da opressão que era a ditadura sobre os intelectuais. Né? E, em 66, né, foi o Correio da Manhã que denunciou a presença do capital estrangeiro na imprensa nacional, mais precisamente na imprensa do Rio de Janeiro. Por conta dessa denúncia, foi aberta uma CPI na Câmara Federal. O governo era do general Castelo Branco, e como sói, a maioria do Congresso defendeu a família Marinho, que era exatamente quem estava sendo favorecido. Mais adiante eu volto nesse tema, que vale a pena. Mas veja, com o AI-5, em 13 de dezembro de 68, a Niomar e toda a direção do Correio, os principais redatores, foi todo mundo preso. Depois que explodiu uma bomba lá na sede, né? Além disso, todo mundo preso. Aí, em 69, aí, tentando dar uma sobrevida para o jornal, a Niomar arrendou para um dos maiores empreiteiros, né, da cidade do Rio de Janeiro, Maurício Nunes. Mas, como o jornal já não era mais a mesma coisa, né? Sem aquele time que era a alma do jornal lá dentro, em 74, ele deixou de circular. Mas vou contar aí algumas historinhas, né? Um dia, no começo dos anos 60, um diretor da Light and Power, a Light and Power, né, era concessionária de energia elétrica nos principais estados do Brasil, pediu uma reunião com o diretor do Correio da Manhã. Pediu é modo de dizer, né? Os caras poderosos, eles exigiam. Né? Ah, queremos aí reunir com o diretor. Aí o M. Paulo Filho, no alto de seus mais de 50 anos de redação, acostumado às mais variadas intempéries políticas e sociais, pacientemente ouviu os executivos que estavam inconformados, porque um jornal da qualidade do Correio da Manhã, com o prestígio, a força política que tinha o Correio da Manhã, ter publicado matérias com inverdades que maculavam a imagem da empresa. E aí diziam os pré-claros diretores que, sendo a Light responsável pelo desenvolvimento nacional do país, né, como mostrava a campanha publicitária que estava em curso, eles exigiam um desmentido. M. Paulo Filho, do alto da sua dignidade, respondeu: desmentir-se? Correio da Manhã, desmentir-se? O senhor teria que nascer de novo para provar não estar morto e trazer aqui o seu certificado de nascimento. 100 anos de história, Correio da Manhã jamais publicou em verdade. Ponham-se daqui para fora. Veja, enfrentar a Light era enfrentar a energia elétrica. Mas é isso realmente incrível.
A poderosa Light não se conformou. Em São Paulo, ela chegou aqui em São Paulo, o monopólio dos bondes, né? E da produção, né? Da produção e da distribuição da energia elétrica. Onde eles perderam ainda, né? Na década de 50, Ademar de Barros criou a CMTC, né? Criada, né? Para o monopólio dos bondes e o transporte coletivo, Companhia Municipal de Transporte Coletivo, né? CMTC. Mas o monopólio da eletricidade continuava na mão dela. Os diretores da empresa aqui de São Paulo, esse prédio que hoje está ali, ao lado do Teatro Municipal, ali na esquina do Viaduto do Chá, tem hoje um shopping center ali, ali era o prédio da Light. Eles foram lá conchavar com o gerente e com o chefe da redação. Quando eu cheguei para trabalhar, o gerente me chama e comunica que eu estou demitido. Eu disse, pô, por quê? Ora, por quê? Porque sim, né? É como se comporta os pusilânimes, né? Quando eu e Paulo Filho, lá no Rio de Janeiro, soube, mandou dizer que eu respondia agora diretamente a ele. Ele não precisava mais responder a sucursal de São Paulo. Mas eu fiquei um tempo fora do jornal, do Correio, porque fui convidado para fazer parte de uma equipe que, em alguns meses, lançaria o jornal A Nação. Um outro episódio que daria um livro, né? Contar a história de Mário Wallace Simons. Uma história incrível. Quem sabe eu vou assim, né, por episódios contando essas histórias. Mário Wallace Simons, um empresário, tinha mais de 60 empresas aqui no país. Uma delas, a maior cerâmica aqui de São Paulo, a Cerâmica São Caetano. Outra delas, conhecida nacionalmente, que era a Panair do Brasil. A Panair do Brasil, que era uma companhia aérea que fazia voos nacionais, cobria quase as principais cidades do país eram cobertas pelos aviões da Panair, e que era a primeira e a única companhia aérea brasileira, né, que fazia linhas internacionais, né, que fazia linhas internacionais. Então, veja, o Simon sim ganhou muito dinheiro porque ele era o rei do café na Bolsa de Londres. Ou seja, ele ganhou esse título de rei do café porque era o maior exportador do café brasileiro. E, como tudo passava aí pela Bolsa de Londres, ele. Então, A Nação
Foi um jornal de vida curta, mas de história. E que história, né? Porque o Simonsen, achando que esse seu império industrial, empresarial, comercial, né, necessitava também de um meio de comunicação, né, que o Brasil também necessitava de um meio de comunicação. Então, esse cara lançou no Rio de Janeiro, Canal 2, Canal 2 do Rio de Janeiro, e aqui em São Paulo, Canal 9, Televisão Excélsior. E reuniu aí essa equipe para lançar o jornal diário, que era a Nação. Para vocês terem uma ideia, né? Ele lançou, quer dizer, foi no Canal 9 que foi criado o que é esse estilo de fazer novela, essa maneira de fazer novela. E você tinha aqueles outdoor imensos de 7 metros com os artistas, os melhores artistas de teatro do Brasil, né? Estava lá Maria de la Costa, né? Cassilda Becker, naqueles postos dizendo: eu também estou no Nove. Então, eles inventaram a novela de televisão, aproveitando o pessoal de cinema e de teatro, porque até então quem faziam isso eram os radialistas. Inventou também o que é o jornalismo de televisão, com câmera na mão e tudo mais, o jornalismo de televisão. Esse Mário Simonsen, não preciso dizer o ódio que ele despertou, né? Mas o ódio que ele despertou e a ditadura resolveu acabar com ele. Cassou as concessões das televisões, cassou os direitos de voo, porque para você ter uma companhia aérea também é concessão do Estado, né, para você poder ter uma companhia e poder voar. Então é incrível que cassaram. E a pressão foi tanta que ele não suportou, acabou se matando em Londres, em 1965. Mas, divagando, a Nação teve vida curta e eu fui convidado para ir ser repórter político na última hora. Aí, o golpe de 1º de abril de 64 me pegou lá. Cheguei para trabalhar, o jornal estava cercado por tropas do general Amaury Cruz, que até às vésperas, era fiel a seu compadre, imagine, compadre do presidente João Goulart. Traidor da pátria, se vendeu por 10 milhões de dólares. Iria ser execrado aí, sua triste memória de vendido da pátria. Então, aí, pô, eu era também da prensa latina, né,
Eu fui da primeira equipe da prensa latina, né? Isso também posso contar para vocês. A agência fundada por Che Guevara e Massetti, por ordem do Fidel Castro. Mas não, o desemprego não durou muito, não, porque o M. Paulo Filho, né, mandou-me me chamar. Eu reassumi como repórter político na sucursal de São Paulo do Correio da Manhã. Aí já quem era o chefe da redação agora não era mais um pudilânime, era o escritor Mário Donato, um sinônimo de dignidade. Ele ficou famoso pelo seu livro A Presença de Anitta. E na esquerda ele ficou famoso porque ele foi um dos diretores da Supra, Superintendência da Reforma Agrária, né? E estava lá armando o pessoal da Supra para resistir o golpe quando foi preso. Mas aí o Correio da Manhã, aí já desde 1964, era o único jornal que fazia oposição ao governo, à ditadura. Todos os demais, né, estavam, ao contrário, estavam se enriquecendo e favorecendo a ditadura. Todos. A única voz de oposição era o Correio da Manhã. Claro que não duraria muito. Veja até onde vai aí a força, né, dos Estados Unidos. Aí o Consul América do Rio de Janeiro, que reúne as transnacionais, né, determinou nenhum anúncio para o Correio da Manhã. As principais agências de publicidade, né? Norton, McNerson, aquele negócio todo, tudo transnacional, e obedecem, claro, uma ordem como essa. E sem os anúncios de agência, só com o varejo, assim, o jornal não se sustenta. Né? O jornal não se sustenta. Imagina uma redação de 400 pessoas, custa muito dinheiro. Né? Mas aí, voltando à questão do Correio da Manhã, a história da Light, né? A história da Light. Eu tinha publicado uma série de reportagens que depois foi compilada, né? E publicada pela Revista Brasiliense. A Revista Brasiliense era uma coisa muito importante aqui entre a intelectualidade, do escritor e do editor Caio Prado Júnior. Caio Prado Júnior leitura obrigatória para todo mundo que quer conhecer o Brasil, né? Conhecer seus livros, aí, a formação do Brasil contemporâneo, história da economia do Brasil. Ele tem dezenas de livros, né? Mas esses livros aí que eu estou mencionando, dos anos 40, dos anos 60, do século passado, né? Eles são de incrível atualidade. É aquilo, você tem que ler Darcy Ribeiro, você tem que ler Buarque de Holanda, você tem que ler Caio Prado Júnior, faz parte assim,
da cartilha que todo brasileiro tem que ler, né? Então, o que eu dizia na reportagem, né, é que, porque a Lai estava fazendo anúncio por todo lado de que eles eram os responsáveis pelo desenvolvimento do país. Mas eu dizia que não, né, que eles eram responsáveis por travar o desenvolvimento, porque tá sempre correndo atrás da demanda. Não havia oferta de eletricidade para o desenvolvimento industrial. Não havia. Então, estava obstaculizando o desenvolvimento. Né? E, além do mais, né, era responsável pelas enchentes. Aqui, na cidade de São Paulo, são terríveis, né? Paralisa a cidade. Né? Porque represou as águas do Tietê, aí na região de Barueri, e para alimentar o canal do Rio Pinheiro. Né? E, então, veja, o São Paulo é uma cidade incrível, tem um divisor de água, que é uma montanha, né? E uma bacia de cada lado. Então, a Light administrou esse sistema hídrico para fornecer energia e acabou transformando a cidade de São Paulo numa ilha cercada de merda por todos os lados. Literalmente, né? Vocês veem aí o Tietê, é um mar de merda, não? É esgoto a céu aberto. E o canal do Rio Pinheiros é outro, e eles se encontram, né? Eles se encontram, e então São Paulo está aí cercado por essas águas altamente poluídas, terrivelmente contaminadoras. Né? E então, como eu disse, né? O Correio da Manhã foi também, essa vocês vão gostar, foi também quem denunciou, né, capital estrangeiro na imprensa brasileira. Isso aí. Né, o Arreglo da família Marinho, né, o senhor Roberto Marinho, né, com pessoal do Time Life. Né? Aí, a família Luce, Henry Luce. Esse ilustre cidadão estadunidense, né, milionário, dono de uma cadeia de meios de comunicação, mas que também herdou dinheiro, né, um milionário, e que tinha, através dos seus meios de comunicação, aí, ele tinha como lema o século americano, né? O século, os Estados Unidos tinha que ser o líder hegemônico e cultural, a luz do século XX. Né? E uma das diversões prediletas dele era financiar, né, ações encobertas da CIA. Né? Ele era muito amigo do aí quem era diretor dos diretores da CIA, do pessoal do governo, né? Eram dois irmãos, né? O Departamento de Estado, que era o Foster Dulles, né? E nascia o outro Dulles, que era diretor da CIA. Então, foi o Henry Luce, foi lá para o Rio de Janeiro com a mulher dele, né? A senhora Lucy,
Então, nossa, a crônica social dizia ali a euforia, né, das do... como é? A euforia desse pessoal da crônica social, né? E com a presença aí dos milionários yankees, né? Nos bailes, nas reuniões, das socialites, né? Que eles chamavam aí, as socialites, todas, né? Furibundas com a presença da senhora Lúcia aí. Sabe quanto? Quanto que foi o escândalo? 5 milhões de dólares. Na época, era muito dinheiro. Para começar. Né? Para começar. Agora, como esse cara era íntimo da CIA, quem é que vai saber quanto que entrou de dinheiro por baixo do pano aí? Quanto que entrou de dinheiro por baixo do pano? Já a ditadura, né, cassou as concessões do Canal 2, do Rio de Janeiro, do Canal 9, né, que é a televisão Excelso de São Paulo, e deu tudo isso para o Globo. Deu tudo isso para o Globo. Eu pergunto quanto dinheiro terá entrado por fora, porque é o seguinte, em 2, 3 anos, né, a Globo já estava em todos os estados. Né? Pô, o governo não financiava isso. O governo não financiava. O governo dava as facilidades, né? Dava facilidade, não cobrava imposto. Até hoje a Globo deve bilhões de dinheiro de imposto que não paga, né? Não paga imposto, não paga previdência social, não paga porra nenhuma. Se quiser expropriar a Globo, expropria a Globo pelo que ela deve. Né? Mas expropriou, tirou a concessão e deu para a Globo. A outra coisa que eles tiraram, né? Tiraram a Panair do Wallace Simons, do Mario Wallace Simons, tiraram a Panair, e quem ficou com o espólio, quem foi? Né? Foi o cara que apoiava a ditadura. Né? Aí, em cima desse espólio, cresceu a Vale do Fontana, etc. Tudo isso, né, em cima do Simons. Alguém tem que... Vou pedir para o Fernando Moraes contar a história do Simons. Ele é um biógrafo fantástico. Pedi para ele. Mas aí, né? Varig, a Globo e os jornais todos cresceram e se desenvolveram à sombra e coube, não só à sombra, né? a proteção da ditadura. Quem se opôs não sobreviveu. Outra voz que se opôs também vai ficar nas minhas memórias aí, vou contar essas histórias da Rádio Marconi. Marconi, a verdade no ar. Esse é um slogan bonito que eu gosto. Diálogo do Sul é isso também. Diálogo do Sul é a verdade no ar. Não é bonito isso? Acho que eu já falei demais, né? Nossa, tem bastante gente aqui querendo. E eu falando aqui, feito uma matraca.
Desculpa, gente, aqui também. Luiz Carlos Prestes, já chegou à Nova República, nenhum dos generais fascistas foi afastado. Nada mudou. Dói Code tem condições de voltar a funcionar a qualquer momento. Eu diria que nunca parou de funcionar, você aí da rede bolivariana, nunca parou de funcionar. Nunca. Desmancharam os aparatos, mas eles continuaram nos subterrâneos, né? E você vê o que é a BIN, o que é a Polícia Federal, o que são as polícias militares, polícias civis, estaduais e tal. Tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa, com a mesma índole assassina. Outro dia foi preso aí o companheiro nosso, que trabalha no Rio de Janeiro, o Caleb, né? O juiz intimou a comparecer, não compareceu porque não viu a intimação. Veja como é que, né? Como é que é a insegurança jurídica nesse nosso país, né? E, então, em vez de mandar um cara entregar a intimação por escrito, tá? Não, mandou encanar o rapaz e numa cadeia do Rio de Janeiro, né? Você sabe o que, que é, né? Cadeia no Rio de Janeiro. Teve sorte de que nessa cadeia estavam muitos bandidos, né? E esses bandidos, né, protegeram o nosso Caleb querido, né, da arbitrariedade da polícia. É incrível. É incrível. Porque os caras tratam qualquer pessoa, né, como um lixo, como um lixo. Humilham por todo jeito. E o rapaz não tinha, entende? Como se fosse assim o mais vil dos bandidos, o Caleb foi tratado aí numa prisão lá do Rio de Janeiro. Eu pedi para ele escrever uma crônica. Diga, Lúcia Mari Ramos. Boa tarde. Boa tarde. Luiz Lone, boa tarde. Boa tarde a vocês todos que estão aí. Diego. Né? Hoje foi diferente, né, Mara? Foi diferente. Hoje eu fiquei contando história aqui. Né? Você que é a Mara que queria saber aí da minha carreira jornalística, tá aí, contei um bocado dela, né? Rosa Martinelli, nossa, que bom que eu ouvi, bom te ver, saber de você, Rosa. André Ribeiro, nos conte o que mais mudou dentro das redações desde o começo da sua carreira. Olha, meu, acabou, né? O jornal virou informação, virou commodity. Informação é vale ouro. Informação é commodity. Como hoje, né, você tem aí informação e cadastro, são as coisas mais valiosas hoje no mercado mercado global, né, em que funciona aí a inteligência artificial, essa coisa toda. Então, informação virou commodity e o jornal que vende commodity, né, como qualquer outra empresa que vende commodity, tem que ter lucro. E como, né, e todos eles estavam aí ao bordo da quebra, são todos eles prisioneiros dos bancos. Quem manda nos jornais de hoje são os bancos. A notícia é commodity, você vê que todos os jornais são unânimes na defesa do capital financeiro, porque estão todos eles prisioneiros do capital financeiro. Então, aquele jornalismo de antigamente, né, que um diretor manda, né, diretor de jornal manda, o diretor de empresa ponha-se daqui para fora. Isso, né,
não existe mais. Hoje, o presidente diz: vou te encher a boca de porrada, né? Cale a boca, tal, e não acontece nada. Então, o jornalismo, eu não digo os jornalistas, porque os jornalistas são vítimas disso também, né? Mas o jornalismo como mercadoria perdeu a dignidade, como perdeu a dignidade. O que diz aí a rede bolivariana? Peguem o discurso que o Lula fez quando o Roberto Marinho morreu e vejam se a gente não tem razão ao criticá-lo. E milhões do nosso dinheiro dados pelo PT à Globo não tem desculpa. Aí não foi o PT, né? Foi o governo, governo que era uma coalizão, né, de forças dentro do governo. E não foi o PT como partido, né? Foi um governo de uma coalizão da qual o PT era majoritário, né? Quem foi o melhor jornalista que já conheceu? Nossa vida! Esse M. Paulo Filho, né? Esse que eu estou contando a história dele aqui, mas eu conheci tantos jornalistas que é difícil dizer quem é o melhor, né? Jornalista de estirpe, vamos dizer assim, né? Como eu conheci Albert Brum, né? Estou falando, olha, estou mencionando estadunidenses, cidadãos estadunidenses, como o Frank Manitzas, né? E o vários. Agora, aqui entre nós, né? Antônio Calado, Nabor Caires de Brito, Hermínio Saqueta, são jornalistas de estirpe, né? Nabor Caires de Brito, M. Paulo Filho, o Fulvio Abramo, trabalhei muito com o Fulvio Abramo, o irmão mais novo dos Abramos, o Cláudio Abramo. O Cláudio Abramo, quando soube que eu estava desempregado depois que saí do Correio da Manhã, né? O Correio da Manhã saiu um grupo grande, porque não dava mais para aguentar, não é? E quando o Cláudio soube, mandou me chamar para trabalhar com ele na Folha de São Paulo. Ele era o diretor de redação da Folha de São Paulo, né? E também o jornalista como Vladimir Herzog, né? Vladimir Herzog, eu conheci, ele trabalhava na revista Visão, que já não existe mais, depois ele foi ser redator, foi ser chefe de redação do jornal da TV Cultura, né? Foi massacrado nos caças, né? Raimundo Pereira, né, que criou o Opinião, depois criou o Movimento, né? São jornalistas que fizeram e estão na história do jornalismo brasileiro. Então, aí, o Aldário Dantas, jornalista, escritor e militante, que exemplo de dignidade e garra, né? O que o Aldário Dantas fez como presidente do sindicato de jornalistas, né, que depois da morte do Herzog, ele fez uma revolução nesse país, né? Ele com o cardeal arcebispo Dom Paulo Evaristo Arns, né? Você pode dizer que tomar esse gesto do
como o início do fim da ditadura. A mobilização da sociedade após a morte do Vladimir Herzog, e ainda depois da morte do Herzog, teve a morte do fiel filho. Então, quer dizer, aí marcou, não dava mais sustentação para a ditadura. Então, são muitos os que estão omissos aqui na minha memória, né, que me perdoem, mas gostaria de poder homenagear a todos esses jornalistas que são sinônimos de dignidade, né, e ficarem na história, né? Ficar na história. Tem uma rua que liga o Butantã, o bairro do Butantã, a Osasco, né? É uma rua comprida, por favor, Corifeu de Azevedo Marques. Esse cara inventou o rádio jornalismo. Ninguém sabe quem é essa rua Corifeu de Azevedo Marques. O cara inventou, um grande professor para mais de várias gerações, né, que aprendemos rádio jornalismo com Corifeu de Azevedo Marques. Enfim, entre tantos, né, é muito difícil vocês dizer um. Mas vamos, são centenas aí que nós podemos colocar dentro da estirpe de jornalista. A nova geração, quem você acredita que ainda faz um trabalho combativo no jornalismo? Olha, a alternativa, todos os que estão aí na alternativa estão fazendo um trabalho digno e necessário. Todos, né? Todos. Uns mais à esquerda, outros mais à direita, né? Mas a direita que eu digo, mas não é, fui injusto, né? Dentro de um espectro de esquerda, né? Eu diria que toda a imprensa alternativa tem que ser apoiada. Júlio César Barros. Os jornais pautavam a internet. Depois, a lógica se inverteu. Olha, Júlio, a coisa funciona da seguinte maneira. O governo pauta a mídia e a mídia pauta a mídia. Esse é o esquema. O governo pauta. Então, você vê todos os jornalões, a pauta é a mesma. Páginas e páginas e páginas só falando do governo, como se esse fosse um governo legítimo, que não é. E o que você tem que não é pautado pela mídia e são só os meios alternativos, né? Que não são. Mas assim mesmo é difícil escapar, né? Olha, a Mara Ribeiro, que é uma jornalista, está dizendo que mora na rua Corifeu de Azevedo Marques, né? Esquina com a rua Politécnica, conhece essa esquina, e não sabia quem era o Corifeu de Azevedo Marques. Pois é. E Mara e pessoal, ele fazia o que se chamava o grande jornal falado tupi. O Assis Chateaubriand tinha uma rede de rádio e de jornais, né, maior do que é a Globo hoje. Tinha jornais e rádios, né, na maioria das cidades brasileiras, que eram os associados. Aí,
O grande jornal falado Tupi, que era transmitido aqui de São Paulo, né, ele era retransmitido por todas as demais emissoras do Chateaubriand. E quem quisesse entrar também, na rede entrava. Era como se fosse assim a Voz do Brasil. A Voz do Brasil era uma coisa oficial, né? De grande audiência, né? Mas uma coisa oficial. E o grande jornal falava Tupi, não. Né? O Chateaubriand tinha uma agência de notícias também, chamava Meridional. Então, tinha notícia do Brasil inteiro, né? Os principais fatos eram noticiados e comentados aí. E aí, chegava lá um cidadão e dizia: eu quero comunicar a minha mãe, que está lá em Caixa Prego, dizer para ela que eu estou vivo, né? Então, aí a gente dizia: olha aí, dona Maria, está aqui seu filho, né, dizendo que está vivo, que está bem e tal. Tá. Coisa desse tipo você ouvia no grande jornal Rádio Tupi. Né? E não havia quem nesse país não tivesse ouvidos e quem dirigia isso era o Corifeu de Azevedo Marques. Paulo, das diversas experiências que já teve, qual gostou mais? Jornal, TV, rádio ou internet? Olha, eu acho que a mais fascinante de todas foi rádio. Tá? Acho que a mais fascinante foi rádio. Depois, claro, a televisão, né? Mas a mais fascinante é a rádio, porque o cara não precisa ficar olhando para você e recebe a tua mensagem e comenta a sua mensagem. A experiência que eu tive, né? Olha aí, Walter Tesch, tenho uma coleção encadernada do Opinião e Movimento e estou disposto a doar algum curso de jornalismo, pois ali tem memórias e histórias. Olha aí, que coisa linda, Walter. Que coisa linda, né? Walter Tesch já esteve aqui conosco falando dos mananciais que estão sendo poluídos aí. Então, vamos lá ver se a gente consegue. Eu vou falar aí com o pessoal, ver quem consegue, quem pode se interessar nisso. Mas veja a Rádio Marconi, a força, né, que nós adquirimos com a Rádio Marconi. Eu fazia a Rádio Marconi. Eu dizia: Marconi, a verdade no ar. A ditadura ia lá, isso em plena ditadura, hein? A ditadura ia lá e tirava os cristais, aí, não? A gente saía do ar. Mas nós elegemos né? Deputado federal, o Dorival de Abreu, Davi Lerer e o Gastão de Rigue. E elegemos o Fernando Perrone, deputado estadual. Veja a força da rádio. Veja a força da rádio. Elegemos 3 deputados federais, né, e um deputado estadual. Desesperava tanto a ditadura que eles... Né, 5 vezes eles foram lá, tiraram o cristal, enquanto a gente estava dando notícia. Eles tiravam, prendiam o Dorival, que era o diretor. E aí, ainda, felizmente, havia
habeas corpus, enfim, ainda funcionava de certa maneira a justiça, até que depois de 68 fechou de vez com o AI-5, né? Mas enquanto durou, a Rádio Marconi foi uma voz de oposição aqui. E a experiência que eu tive ali de fazer um jornalismo voltado para a classe operária foi uma experiência fascinante. Realmente fascinante. A programação da rádio começava às 4 horas da manhã. Já existe fake news nos anos 60? Claro, claro. Claro que existia. Isso, o que se chama, como se chamava isso? Chamava, eram as notícias mentirosas, as mentiras transformadas em verdade. Né? Por exemplo, acusar o governo de Getúlio Vargas de corrupto, de comunista, né? Dizer que o João Goulart era comunista, isso era mentira. É o mar de lama que o Lacerda dizia do Getúlio Vargas, isso tudo era mentira. E para combater as reformas que se queria fazer nos anos 50, 60, né, eles combatiam com mentiras. Isso é invenção, e eu creio que desde que existe a comunicação entre os homens, existe também a comunicação mentirosa. Né? Ou as histórias para infundir o terror. Leia o Velho Testamento. Leia o Velho Testamento. Veja ali com que violência eles tratam os que se opunham à vontade do Deus, do Moisés, essa coisa toda. E quanta mentira está escrita ali. Né? Quanta mentira. E comunicação no país era mais democrática antigamente. Só tivemos retrocesso na questão da democracia da comunicação. Só tivemos retrocesso. Porque havia mais liberdade para os jornalistas dentro das redações, né? Havia jornais de opinião. Havia um jornal cuja opinião editorial era da oligarquia, né? Mas, dentro da redação, o que mandava eram repórteres e redatores progressistas, democratas, comunistas. Né? Quem quisesse lançar um jornal no Brasil... Ia primeiro ao Partido Comunista dizer: ah, nós vamos lançar um jornal, você tem aí alguém para indicar para a gente? Isso é verdade. Para os melhores jornalistas estavam no Partidão. E eu fazia parte disso, fui indicado várias vezes para ser. Né? Os caras iam lá, nós estamos formando aí um grupo para fazer um jornal. Então, quem é que vai? Ia buscar no Partido Comunista. Quem era? Então, havia, sim. Tanto é que a ditadura de 64 a 85, né, precisou impor censores dentro do jornal, né, que era contra nós a censura. Não era contra os patrões. Era contra nós, os censores. Aí, hoje não precisa, né? Então, hoje não existe democracia nos meios de comunicação, porque o que se impõe é o pensamento único. Pensamento único. Inquestionável. Né? Eu chamo ditadura do pensamento único imposta pelo capital financeiro.
Hugo, qual o livro que o senhor está trabalhando agora? Eu estou trabalhando três, Hugo. Mas vai sair logo um pequeno aí sobre o que é, um pequeno que nós vamos fazer, como se diz, e-book, né? Um pequeno e-book sobre o que é a força da economia informal no país aí, né? Que é necessário para a gente poder balizar aí as saídas para a tremenda crise que nós estamos vivendo, né? Che Guevara, Che Guevara, Fidel Castro, né? Pessoas, digamos assim, sedutoras, cativantes pela força das ideias, né? E como expunham essas ideias, né? Fidel falava 3, 4 horas seguidas, assim, né? E todo mundo ficava pendurado no verbo dele. Fidel, Che Guevara, grandes comunicadores que têm muito a ensinar para a gente. O sonho do homem novo, né? Olha aí, passamos de 1 hora, por hoje é só. Oi, muito obrigado, gente, por ter me aguentado aqui com minhas histórias, mas eu estava cansado de falar também sobre a mesma coisa, né? Que não, nada muda, então vamos contando essas historinhas para também distrair um pouco vocês e saber, né, que é possível sim fazer outro tipo de jornalismo e que, né, a salvação está na imprensa alternativa. Ajude a gente a sobreviver, nós precisamos de vocês, assinatura solidária, né, para aguentar. Tá bom? É isso aí, abração virtual aí, e mais uma vez, não deixem, né, de amanhã, sim, amanhã, veja, amanhã é sexta, né? A partir das 6 horas vai ter outra festa de lançamento, festa virtual, né? Que emociona muito, é muito emocionante para mim ver aquele desfile de pessoas. Mas é muito gostoso, seguramente para vocês, porque vai aparecer gente bacana aí, viu? Vai aparecer cineasta Silvio Tendre, nós vamos ter a Rita Sipaí, a Maria Aparecida Costa, que sobreviventes da Torre das Donzelas. A Torre das Donzelas era um espaço lá no Presídio Tiradentes, onde ficavam confinadas as mulheres que foram presas e torturadas e humilhadas por se dedicarem a vida à luta contra a ditadura. Então, vai ter muita gente bacana amanhã na apresentação desse meu livro Resistência e Anistia. Não percam, tá bom? Tchau, tchau.